Forum Organização Não-Governamental Timor-Leste, semana né, hala discussão com o Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, Li Husi, Coordenador-Geral, Autoridade Nacional Expo Dubai, e a que colhe dele, Rodi Husi, cancela a atividade Expo Dubai. Diretor Executivo Fontil, Daniel dos Santos Carmo, Hateten, situação atual na beira da Timor-Leste, Açoru, anexa um desastre natural, pandemia Covid-19, num passe político, afeta a economia social Rei Larang, governo se deu que resolve, mas bem a cara gasta ossam para ele ur. Lolos governo desenvolve o luxo setor sirenebe for retorno ba economia Rei Larang, hanes en turismo, agricultura, pesca no seluctan, ha foi embele participe a qualquer exposição siram. E ite ya situação nebe, ite ni ne população ne precisa aihan. Precisa bemos, ite ni wan sira precisa escola, então ite precisa recurso. Depois da Rona, um milhão gasta para a Expo Dubai. Não é para ti, não é, mas está Roma, tem que ser para o outro, não gasta tena. Baraca. Então, está no encata que. E tem a situação relara, né? E a botrua. E está bati a Expo, depois fila mais, relara, e está lá desenvolve. Cá, está precisa de desenvolver, e depois me quita para a Lior. E da Nem? Kita persija hari ini nih, teman ini maka ini yang preferensinya nih dia keliru kita desenvolve kita nyerai laran, kita nyer agrikultura, kita nyer turismo, antes kita harap bahwa perjibeh bentuk sana. Sociedade Civil na Moço, os inspetores geral do Estado, no Comissão Anticorrupção, atuaram investigação ba custo operacional, lebe gasta oni exposição Sira Hanesan, Expo Shanghai, Milano, Itália, lebe hala ona e hatinan Sira Koto. Tangba Expo Sirene remata ona bebe sociedade civil sedau kehetan akuntabilidade husi gasto sirene. Coordenador geral Autoridade Nacional Expo Dubai, Manuel Von Hateten, se considera sugestão no lamentação sociedade civil nian, no se apresenta ba governo Hoditetu. Bota o maknebe maka NGO Forum Hato para tubele hare prioridade e importância no mos urgência ba assunto sirene mak Timor-Leste agora da que enfrenta. Mai bema sanso ohin hatu iten katak husi botau mak lebe maka ita hetan o husi diskusoin sebe mak halau i hatu lu katak iha informasoin sebe maka ita belu partilha botirak lebe mak ligado ho prioridade o governo nian namos boti prioridade lebe mak husi sociedade civil nian tau sociedade civil nian preocupasoin serne ami tomo nota para tu vele folio ênfase vai a eficiência no prioridade va ter ne participação nel vane mas vai ter que ser hare ir ne bema importante vai a itenia raidne participação Timor Leste nien ia atividade exposição Dubai prioridade ba setor turismo agricultura pesca petróleo no minerais infraestrutura transporte no logística. Osa nebe governo logo ba participação Timor-Leste nian e Expo Dubai hamutuk milhão ida, no mas tulung husi Dubai rasik milhão ida resing. Karine dos Santos, Dilma Suzetti, GMN.